dia a todos, obrigado pela presença. Hoje entramos no segundo dia do nosso congresso sobre desenvolvimento da Amazônia, uma prioridade que, sob o ponto de vista do Centro Celso Furtado, é da maior dimensão, é da maior urgência, é da maior responsabilidade, uma responsabilidade que é de todos os países da Pan-Amazônia, porém, muito destacadamente, uma responsabilidade brasileira, encontrar um modelo muito especial de desenvolvimento para esta região, um modelo que servirá à Amazônia, servirá ao Brasil e servirá ao mundo do século XXI, que vai ter que enfrentar esses problemas do crescimento econômico com a preservação da vida do planeta. E hoje nós vamos escutar a palavra do general Mioto, Antônio Mioto, que é o comandante militar da Amazônia. Ontem, general, na minha fala de abertura, eu disse que esse desenvolvimento, esse programa, esse plano, este modelo de desenvolvimento da Amazônia, ele tem que constituir uma política de Estado, não pode ser uma política de governo, porque as políticas de governo no regime democrático não têm a estabilidade necessária para uma duração de longo prazo e com resultados garantidamente obteníveis nesse longo prazo. E que, sendo uma política de Estado, na nossa experiência brasileira, a instituição capaz de dar eficácia, dar eficiência, dar continuidade, dar garantia, dar estabilidade a uma política de Estado, são as Forças Armadas. Porque não estão sujeitas, elas próprias são instituições de Estado e as suas ações sempre se constituem em políticas de Estado e não políticas de governo. Claro que variando pequenas variações que são naturais. Então, eu disse, eu pessoalmente, na minha opinião pessoal, as Forças Armadas deveriam ter uma participação muito importante neste modelo, na execução, na discussão e na implantação desse modelo especial de desenvolvimento da Amazônia. Todos sabemos, o Brasil todo sabe, que as Forças Armadas já estão desempenhando há algum tempo um papel extremamente importante que é reconhecido por todos os brasileiros e muito especialmente pelos amazônicos. Entretanto, nós temos que especular sobre a possibilidade de uma ampliação até dessa participação, né? Seja, não sei, no campo da saúde, no campo da pesquisa, enfim, eu gostaria de, além da sua exposição, um comentário seu sobre a viabilidade dessa ampliação da participação das Forças Armadas e principalmente da presença das Forças Armadas na implantação desse modelo que está em discussão. Agradeço muito a sua participação, a sua presença e uma palavra pedindo, enfim, ao tempo de 45 minutos para dar um debate. Pedindo desculpa que não temos PowerPoint, não temos energia, não temos microfone. Não, mas não tem problema. Bom dia a todos. Bom dia. Meu nome é, sou o general Mioto, comandante militar da Amazônia. E sou gaúcho, dá para ver pelo meu sotaque, né? Sou gaúcho lá do interior do Rio Grande do Sul.
É a segunda vez que eu estou servindo aqui na Amazônia. E algumas coisas que eu vou falar para vocês, eu já estive lá. Eu não estou falando porque eu li, porque eu ouvi, porque eu vi na televisão. Estou falando porque eu estive lá na ponta da linha, alguns lugares várias vezes. Por exemplo, eu não fui na 319, mas daqui umas duas semanas eu vou andar na 319. E nós estamos numa discussão muito grande da BR-319 aqui. A BR que liga Manaus a Porto Velho, que liga ao resto do país. Muito bem. E não estranhe porque faltou luz aqui na Amazônia. É normal faltar luz, pode faltar luz. Hoje mesmo, em Boa Vista, está faltando luz. Por quê? Porque o leão de Tucuruí, que liga Tucuruí com Manaus, Manaus iria ligar Boa Vista, nós não, a empresa não pode construir o leão porque tem uma reserva indígena. A Vai Veletro ali. E ela está entrando com um pedido de indenização. Diz, não sei quantos milhões de reais. Porque Boa Vista é atendido pelo leão que vem de Guri, da Venezuela. E o senhor sabe que Venezuela está passando por problemas energéticos. Está bem? Mas, então, não estranha a falta de luz. Às vezes aqui nós temos falta de luz, lá na fronteira temos falta de telefone, não tem WhatsApp. Eu comentava com o senhor, com o senador, que às vezes numa rua nós temos meio G. E do outro lado, no, na colônia, temos 4G. Tá bem? Mas vamos lá, rapidamente vamos falar algumas coisas. Qual é a missão do Exército? A missão do Exército, o Exército é uma instituição, Forças Armadas. Instituição permanente, instituição de Estado, nós não dependemos de governo. O governo pode mudar, o Exército, as Forças Armadas vão continuar defendendo a pátria, garantindo os poderes constitucionais, garantindo a lei e da ordem. Às vezes nós somos chamados para fazer isso. Agora mesmo na Olimpíada fomos chamados. E cumprindo, estamos cumprindo com a nossa missão. Até aqui em Manaus tivemos, fomos chamados. Empregamos aí 3 mil homens com os olhos de segurança. E também nós temos uma lei que nos ampara a operar na faixa de fronteira, nos 150 quilômetros de faixa de fronteira, a lei 117. Então nós temos poder de polícia na faixa de fronteira. Ok? É uma pena que eu estava com imagens belíssimas da Amazônia, filmei lá na ponta da linha da fronteira. Seria excelente para, até para os mais jovens conhecerem o que a gente faz, o que existe realmente. E como é que é o Exército? O Exército ele é baseado em hierarquia e disciplina. Sem hierarquia e disciplina, nós somos uma milícia, um bando. Nós temos valores éticos e morais que nós aprendemos desde as escolas militares. Lá na Academia Militar das Agulhas Negras, numa prova, qualquer exame, ninguém fica cuidando de ninguém. Tem um salão de provas, não tem professor, ninguém. Ninguém cola. Ninguém cola. Porque colar é roubar. Se um companheiro está roubando, está tirando, está prejudicando o companheiro. E nós temos uma história no país. O Exército tem uma história. Uma história aqui na Amazônia. Aqui começou com 1616, 400 anos aí. Pedro Teixeira, forte do presépio em Belém. A partir daí, Pedro Teixeira entrou. Foi até Quito. Foi até nas possessões espanholas do Equador. Desbravando o rio Amazônia. Porque Francisco Orellana anteriormente tinha vindo de lá para cá. Em busca do Eldorado. Ok? E também Francisco Orellana descobriu uma coisa interessante, que eu não tenho mapa para posicionar vocês. O rio Orinoco e o rio Negro. O rio Orinoco desemboca lá no Caribe, digamos assim. O rio Negro vem para cá, para Manaus. Esse senhor, em 1535, por aí, ele descobriu que tem um canal que liga dois rios, que um desemboca numa vertente e outro no outro. Como é que ele descobriu um canal de 300 quilômetros? Esse senhor em 1535, sem GPS, sem satélite, sem nada. Então vejam bem o que eram os nossos navegantes espanhóis e portugueses.
E nós devemos muito a Portugal e Espanha, principalmente a Portugal, um país pequeno, que desbravou vários, que conquistou várias terras, que levou a cruz e a espada. E se os senhores podem ver o símbolo do Comando Militar da Amazônia, tem uma espada e uma cruz portuguesa. Por quê? O exército, as tropas naquela época levavam, conquistavam o terreno, mas levavam a religião, não, eles levaram a cultura ocidental para todos os lugares. Muito bem. Vou ter que correr, viu? Não tem problema? Outra coisa, falei do exército, eu vou fazer propaganda do exército. Tem que fazer um pouquinho, né? Pode ser que tenha gente que não conheça. Nós fizemos uma pesquisa aí de uma instituição séria, confiável, foi feita uma pesquisa em janeiro, tem aqui, deu 80% que o pessoal acha que nós militares somos confiáveis e sérios. Está escrito aí. Eu não sei, eu acho que eu sou, minha mulher acha também. Meu filho que é médico também acha. Minha filha que é médica, ela também acha que eu sou. Se vocês entrarem no Facebook, ela tem Facebook, pode entrar. A minha filha acha que eu sou o bambambam para ela, mas eu não sei. Tá bem? Então vamos lá. Vamos agora falar de exército. O exército tem vários comandos de área, que nem um general assim no último posto. Tem um lá no sul, tem um em São Paulo, tem no Rio de Janeiro, tem no Nordeste, tem lá no Planalto, no Oeste, que é o Mato Grosso, e tem aqui na Amazônia. Então o exército divide em áreas. E a prioridade para o exército brasileiro é a Amazônia. Eu digo isso por quê? Porque várias unidades do sul do Brasil, principalmente lá do Rio Grande e do Rio de Janeiro, foram deslocadas aqui para a Amazônia. Na época do governo Collor, ele deslocou duas brigadas, ele determinou que tivesse duas brigadas aqui para a Amazônia. Então a Amazônia em 1950 tinha 1.000 homens aqui, vocês acreditam? Toda essa área tinha 1.000 homens. Esses quase aí, 2.500 mil quilômetros quadrados, tinha 1.000 homens no exército. Hoje, nós somos 21 mil homens. São 4 brigadas. Brigada a gente chama um comando de general, assim, uns 4 mil homens. Tá? E temos uma brigada de engenharia, de quartéis de engenharia de construção, que constrói estrada, portos, aeroportos, escolas, hospitais. Tudo que a gente imaginar, um batalhão desse faz. Temos 5 batalhões aqui na Amazônia. E alguns deles estão trabalhando em algumas rodovias aí na Cuiabá também, temos tropa aí, temos tropa em várias aqui no Acre, trabalhando também. Tá vendo? Então, vejam bem o que nós temos aqui. Então, houve um encargo para o Exército, para as Forças Armadas, a Amazônia é prioridade. Eu não sei se para os outros é prioridade, para as outras instituições, para nós é prioridade. E por que que é prioridade? Eu vou ler os negócios aqui que vocês já sabem. A Amazônia tem 2/3 das reservas hidrelétricas do Brasil. Temos que pensar como também explorar isso. Temos aí um tipo de usina diferente, aqui no Rio Madeira, que eu conheço. Temos outras usinas, Balbina. Os senhores sabem como é que é Balbina, como é que foi feito. Tá? Não sou eu que vai dizer que é certo ou errado. Então os senhores têm que ver, têm que estudar isso aí. Maior floresta tropical do mundo, maior banco genético do planeta, maior província mineralógica da Terra. Nelas estão centenas de milhões de trilhões de toneladas de carbono. 1/5 da água doce do planeta. Dos 30 maiores rios do mundo, 15 estão na Amazônia. Então você começa a ver assim, Rio Branco, lá em cima em Roraima, Rio Negro. Aí você vem descendo, tem o rio Valpés, Rio Içá, Caquetá, e vem vindo no Rio Solimões, e depois vem descendo no Juruá, no Purus, no Madeira. São os grandes rios da Amazônia que vocês veem. São as estradas da Amazônia. É uma pena que não tem um mapa aí. Muita gente conhece a hidrografia da área, assim? Conhece? Então aí, tá bom, aí tu vai me ajudar. Isso meu aqui, pai era rebocador no Madeira, e meu pai foi regatão no Juruá e Purus. Olha aí, tá vendo? Ele é do... Filho de índio Ticuna. Agora vamos lá, a gente imagina que o rio é uma coisa retinha, tranquilo. O rio Juruá. O rio Juruá é lá de Cruzeiro do Sul no Acre, lá na ponta. Se eu for de avião de Manaus para Cruzeiro do Sul, 2 horas e meia.
se eu for uma embarcação, 50 dias, são 4.350 quilômetros. Às vezes uma embarcação, ela dá tanta voltinha no Rio Juruá, que num dia ela navega e ela chega no mesmo lugar, só que no outro lado da mata. É isso, os amazonenses são muitos. Então, senhores, imaginem como é que é a logística aqui na Amazônia. É coisas diferentes. As coisas aqui são, demoram mais. A gente tem que entender as coisas aqui. Se um avião é 1.000 quilômetros, por via aquática são 4.350. E as nossas estradas aqui são os rios. Temos poucas estradas. Temos uma estrada que liga Manaus, Boa Vista, Caracas. Essa é asfaltada. Temos uma outra estrada aqui. A estrada que vem lá do sul, de Cuiabá, Porto Velho. Porto Velho liga Rio Branco, Rio Branco, Cruzeiro do Sul. É uma estrada que temos problemas quando temos a cheia. Aqui os rios também trabalham, vazante e cheia. Então, às vezes, os rios são navegáveis e depois não se tornam mais navegáveis. Hoje nós temos aí o Rio Madeira, que está com problema de navegação. As balsas estão com limite, não pode navegar à noite, né? O Amazonas sabe disso. E aí o custo das coisas se torna. E temos uma outra estrada, a Transamazônica, que liga aí o Maitá, ela corta transversalmente e vai lá para o Pará, vai para Marabá. E temos a nossa estrada 319, que liga Porto Velho, Maitá, Manaus. Essa estrada, eu era cadete em 1975. Tinha uma linha de ônibus que ligava São Paulo, Manaus, com ônibus. E os senhores, pasmem, essa estrada hoje, ela foi abandonada. Ela está transitada em precárias condições, ela era asfaltada. E hoje ela está em péssimas condições. Seria uma alternativa para que Manaus ligasse ao resto do país por via rodoviária. Mas nós temos uma linha de ônibus, São Paulo ou a Lima, no Peru, nós temos, né? Por asfalto, nós vamos para Lima, no Peru, de São Paulo, vamos para o Peru, de asfalto, mas não podemos ir para Manaus. Eu não posso entender isso. Temos problemas de liberação, de problemas ambientais, tudo isso pode ser solucionado, o senhor sabe disso. Lá no Rio Grande do Sul tem uma estrada que liga Rio Grande até o Chuí, e tem um parque, tem uma reserva do Taim. A reserva do Taim tem locais que ela é fechada, ela tem cerca, ninguém pode parar, e tem animais, tem o capricho, que aqui chama de capivara, tem outros, tem jacaré. Por que que não é uma estrada que liga Manaus a Porto Velho? Ela não pode ser também uma estrada fechada, uma estrada fechada, que não se possa explorar nada? Por que que não pode ser? Tudo pode acontecer. E aqui na Amazônia, então, todo mundo vive do rio. O interior é o ribeirinho. É aquele cidadão que ele vive lá, que ele pesca, que ele faz o seu extrativismo. E as coisas dele, que ele extrai, chegam para Manaus, aqui no porto, para vender. E é um problema logístico. As coisas aqui estragam muito rápido. Uma fruta estraga muito rápido, por causa do calor do ambiente. E aí ele sofre muito. O Amazonas é um povo sofrido, mas ele não se entrega. O caboclo do interior é uma pessoa excelente, uma pessoa boa. E nós temos a época aí que vocês veem, a vazante e a cheia. Aqui nós vamos entrar na vazante, aqui no Rio Negro. Vocês viram que já está baixando. Daqui a pouco vai ter mortandade de peixe, problema de água. Aí nós vamos atuar, nós vamos auxiliar a população. Bom, quais as fronteiras aqui do Comando Militar do Amazonas? São 10 mil quilômetros, vocês imaginam 10 mil quilômetros de fronteira. Só com o Peru são quase 3 mil quilômetros. São vários países, só pega Guiana, Venezuela, Colômbia, Peru e Argentina. Agora vamos lá, como é que foi no passado? O Brasil estava voltado para o Atlântico. E a América Espanhola estava voltada para o Pacífico. Ou voltada lá para o porto de Cartagena de las Indias para levar prata para a Europa. Mas não estava voltada para o interior. Eles procuraram o Eldorado e não acharam. E aí,
Nós vivemos muito tempo, cada um olhando do outro lado. E hoje nós temos que começar a olhar para esses países. O Peru, se vocês forem lá em Lima, vocês vão ver muito ônibus chinês, carro japonês e chinês, não tem um carro brasileiro. Agora que foi assinado um tratado comercial para venda de automóveis, mas nós estamos vendendo caminhões. Então, para os senhores terem uma ideia, nós ficamos voltados para o Atlântico e antes também, para o Pacífico, é tanto que aqueles países, Chile, Peru, Equador, eles têm tratados aí com os países do Pacífico. Como é que a gente faz para fazer, exercer a nossa função aqui na fronteira? É difícil. A Amazônia tem muitas reservas inexploradas, mas também nós temos muitas terras indígenas extensas, nós temos muitas unidades de conservação, nós temos três grandes reservas indígenas aqui, como lá a área Yanomami. Eu tinha fotografias para mostrar para vocês o que, que é, quem são os Yanomami da área lá de cima, vocês não têm noção. Estive lá há 2 meses e eles estavam com fome. Eles estavam batendo as portas do tenente lá do pelotão. Por quê? Porque a grande seca lá em Roraima acabou com a plantação de macaxeira deles. E aí o exército está presente. O exército está com médico, com dentista, com laboratório, atendemos todo mundo. Eu queria mostrar fotografias para vocês, para ver o que é o indiano lá. Temos a grande reserva aí do Peru e a terra indígena do Javari, que é a extensa fronteira com o Peru. Unidades de conservação são muito grandes aqui na Amazônia. Nós temos aí, são 665 mil quilômetros de unidades de conservação. Terras indígenas, só as três maiores, são quase 300 mil quilômetros. E na área total do CMA, que eu digo do meu comando, que é os estados de Roraima, Amazonas, Acre e Rondônia, são 2.196 quilômetros. E áreas protegidas é metade, 1.200 são áreas protegidas. E aí se questiona, isso não é problema de Forças Armadas, se questiona como vamos explorar, é para explorar, como vai ser feito. O problema todo é que quando a gente não regulamenta isso, começa o contrabando, descaminho, é o nióbio saindo por aí, é um monte de gente pesquisando. Então, a nação tem que pensar nisso. Como vai fazer isso? É para explorar, não é? Temos que pensar. Porque a Amazônia ela é muito diversificada. Os senhores estão em Manaus, né? Manaus é maior que Porto Alegre. Manaus, a grande Manaus tem quase 2 milhões de habitantes. E Manaus vive do polo industrial, do distrito, da Zona Franca, do distrito aqui. Todas essas indústrias que estão aqui em Manaus. Então, tudo isso atraiu muita gente do interior também. E nesse momento, nós estamos aí, o país está com algumas dificuldades econômicas e o polo, ele trabalha, o distrito trabalha muito com o mercado interno. O mercado interno está um pouco desacelerar. E aí começam as demissões. E as demissões impactam na segurança pública, impactam na saúde, porque as pessoas deixam de ter o seu plano de saúde, impactam nas escolas. Então vejam bem, em Manaus tem quase 2 milhões de habitantes, a Amazônia essa tem 7 milhões. Agora, tem várias Amazônias aqui. Roraima, o Cerrado é igual ao Rio Grande do Sul. Lá se plantava muito arroz, na antiga, na área que hoje é a terra indígena, a Raposa Serra do Sol. Se plantava muito arroz. Há 20 anos atrás aqui em Manaus se comprava arroz produzido lá em Roraima. Então é diferente. Mas também em Roraima tem uma área de selva, que é a área Yanomami. Mas lá tem garimpo, muita balsa explorando garimpo em área indígena. E unidade de conservação, muita coisa ilegal.
E de lá também muito desse caminho, gasolina vindo da Venezuela, muito barata a gasolina. E também muitos venezuelanos vindo para o Brasil em razão das dificuldades da Venezuela. Como coisas passageiras, mas estão correndo. Aqui em Manaus temos também venezuelanos que estão trabalhando. Temos outras áreas na Amazônia, Cabeça do Cachorro, que é lá onde temos o terceiro maior município do Brasil, São Gabriel da Cachoeira. Uma área que tem só 60 mil habitantes. Só 60 mil. E temos outra área aqui, o Alto Solimões, que é Tabatinga, onde é a Tríplice Fronteira. Outra área diferente. E até a área do Javari, outra área diferente. População mínima. E temos o estado do Acre e de Rondônia. Rondônia já está, assim, muita área explorada, muita agricultura, muito agronegócio e também o ar. E muito desmatamento. Por isso que eu vou falando esses problemas para que depois vocês vejam o que, que o Exército está fazendo. Eu estava falando com o governador do Acre, lá ele tem projetos, por exemplo, criação de porcos, ele está processando carne de porcos e vendendo por bem. Veja bem, a gente ninguém sabe disso. Tem muita criação de peixes, de vaca, de Rondônia, e aqui em Manaus mesmo a gente compra muito peixe, tem vaca e vindo de lá. Então tem coisas que estão, se está se trabalhando de maneira sustentável. São várias Amazônias. Isso que vocês, professores, têm que guardar. Quando se fala de Amazônia, não é só uma coisa só, não é só essa floresta que vocês têm. E falando nisso, eu costumo, quando aparecem comitivas, e desde há muito tempo, lá no Comando Militar da Amazônia, às vezes aparecem comitivas de deputados, de pessoas importantes que vão conhecer os pelotões de fronteira, a gente costuma falar, se tem senhoras, ó, os senhores vão chorar, porque não deu, vão ficar emocionados, porque a fronteira vai ser muita emoção, vai ser coisas fortes que vocês estão vendo. Mas espero que os senhores daqui 2 semanas lá em Brasília não esqueçam nada disso. Não se esqueçam do que existe aqui. Que não passe só como alguma fotografia bonita que a gente leva de recordação. Mas o que eu posso fazer por esse povo aqui da Amazônia? São 7 milhões de habitantes aqui no nosso estado. E o Amazonas, claro, é maior que 4 milhões. Os 4 milhões aqui, 2 milhões estão na grande mata. E o Exército, como é que ele está articulado? O Exército tem em torno aí de 60 e tantos quartéis nas principais cidades. É que não tem um mapa, eu vou falar cidades, vocês vão ser palavras ao vento. Mas sempre as cidades estão junto aos rios. Porque a nossa logística de combustível, munição, alimentação e todo o material é feito quase todo mundo. Mas nós temos os 24 pelotões de fronteira. São pequenos quartéis de 50 homens comandados por um tenente. Um tenente seria para os senhores, ele é um bacharel. Pronto, ele é um cara que fez uma faculdade na Academia Militar. Temos 24 pelotões nas principais áreas de passagem do Brasil com esses 5 países que fazem fronteira, nesses 10 mil quilômetros. E temos pelotões que só se chegam por via aérea. E eles foram construídos com aviões da Força Aérea, levando todo o material. E lá nós temos um tenente, um médico, um dentista, um farmacêutico, com as famílias, com a sua mulher, os sargentos com seus filhos. Eu pergunto quem vai para o lugar desse? Vou dar um exemplo. Pelotão de Ipiranga, fronteira com a Colômbia, eu estive lá faz uns 3 meses. Há um tenente lá, tenente da Academia Militar, de Infantaria, e eu vi a senhora dele. Eu perguntei, a senhora chegou há pouco? Sim, eu cheguei agora, general, eu estou vindo de Brasília, e a senhora está perguntando, sim. Eu estou dando aula de matemática aqui para a comunidade indígena, para os caboclos. E a senhora é formada em quê? Eu sou engenheira eletrônica.
Eu tenho mestrado. Digo, e a senhora se dispôs a vir aqui em Ipiranga, onde não tem, não pega o celular brasileiro, só pega o celular colombiano? Sim, eu estou com meu marido, eu sei a profissão dele, eu estou junto. E vou ficar aqui, eu vou ficar um ano, ele vai ficar aqui um ano. Eu sei que só vou poder sair daqui uma vez, quando chegar um avião da Força Aérea Brasileira, que vai me transportar para Tabatinga, que é um grande centro. Bem? E lá não tem domingo, sábado, lá é todos os dias a mesma coisa. Todos os dias. Todos os dias tem que atender alguém, todos os dias tem que fazer a vistoria do rio Içá, lá é o rio Içá. Do outro lado se chama Caquetá. Então é isso que é os pelotões de fronteira, fazendo isso, levando saúde para todos, educação, porque todos os pelotões têm uma escola. E também cada pelotão tem um pavilhão chamado pavilhão de terceiros, um pavilhão grande. Os pavilhões de terceiros estão desocupados. Por que, senador? O pavilhão de terceiros são os terceiros. São outros órgãos do Estado Nacional Brasileiro que poderiam estar presentes aí. E que esses pavilhões estão desocupados, mas estão à disposição. Mas eu agora, eu tenho a satisfação de ver que nós temos aqui um projeto do Comando Militar da Amazônia, chamado ProAmazônia, que leva pesquisadores, universitários, cientistas a todas as áreas da fronteira. Nós proporcionamos transporte, alimentação e apoio de saúde e segurança. E este ano já temos mais de 100 pesquisadores em todas as áreas da Amazônia. Muita gente de São Paulo, que estão fazendo pesquisas em prol do Brasil. E não são estrangeiros. Eles também estão pesquisando muito por aí. E levando coisas da Amazônia. Eu aqui tinha dados para mostrar para vocês que nós temos coisas da Amazônia que estão registradas em todos os países, menos no Brasil. Cupuaçu está registrado no Brasil? A patente não, já está no Japão. Vamos ver, eu vou achar aqui, eu vou dar uma lista para vocês. E eu falei dos pelotões, mas nós temos hospitais também. Lá em São Gabriel da Cachoeira, na cabeça do cachorro, lá são em torno de 60 mil pessoas que vivem lá. E 95% são indígenas. E o exército atende a todos. Todos. Lá temos uma tenente, uma obstetra, é uma tenente do Paraná, está cumprindo serviço militar. Ela não é obrigatória, porque no Brasil as mulheres não cumprem o serviço obrigatório, mas ela está lá. Ela é a única obstetra. E ela falando comigo, quase chorando, ela diz assim, general, eu não tenho final de semana. Aqui é parto, não tem o que fazer, a cesariana, tinha uma criança que estava, digamos assim, numa UTI improvisada, uma criança indígena. E aí a gente dá vontade, às vezes, de chorar, de ver como é que as pessoas vivem nesses locais. E ver o que é das Forças Armadas. Aqui, a Marinha tem 5 navios hospitais que andam por todos esses rios aqui. 5 navios hospitais prestando apoio. E nós, às vezes, prestamos apoio com dificuldades. Às vezes, temos que evacuar um desses pacientes para Manaus. E às vezes o avião da Força Aérea, a Força Aérea nos atende e temos dificuldade às vezes. Mas a gente procura atender todas as pessoas, porque o Exército tem compromisso com brasileiros, com nacionais. Mas lá em Tabatinga tem outro hospital militar. Lá no Alto Solimões são em torno de 200 mil pessoas. Mas lá a gente atende os peruanos e os colombianos também. Quem bate as portas do hospital militar vai ser atendido. Foi uma pena, eu tinha filmete, eu tinha fotografias para mostrar para vocês. Para os senhores que não são aqui da Amazônia, seria muito interessante.
Mas eu falei alguns problemas aí da Amazônia. Você fala em ameaça externa, a gente falou muito de ameaça externa dos outros países. Ausência do Estado, temos a ausência do Estado. Temos o problema indígena, a questão indígena de grandes áreas. Temos a questão ambiental fundiária. Eu pergunto, será que todas essas áreas aí estão no interior? As pessoas têm escritura do seu terreno? Não. O ordenamento fundiário tem que ser feito. Que a pessoa saiba que é proprietário daquela terra, daquele local. E os ilícitos transnacionais? Eu aqui tinha um texto aqui do presidente Obama, na sua Estratégia Nacional de Segurança em 2010. Em 2010, o Obama falou assim: o Brasil é um parceiro importante no enfrentamento das mudanças climáticas globais, em 2010. Agora, em 2014, o presidente Obama fez uma revisão. Ele já fala assim: alterações climáticas, fala de crescimento prolongado da ilha China e Brasil, pode agravar a escassez de água, levar a aumentos acentuados dos custos dos alimentos, degradação ambiental, instabilidade política, tensões sociais, condições que podem permitir atividade terrorista e outras formas de violência. Ele já mudou de figura. Ele já está preocupado. Alemanha. Estratégia de segurança da Alemanha. Temos que convencer a América Latina. Isso aqui está escrito, não estou inventando, não, hein? Temos que convencer a América Latina a serem nossos parceiros para a governança global, baseada em regras. Temos que intensificar o diálogo político com eles. E fala assim: os nossos interesses de segurança na região. Todo ano aqui em Manaus, nós temos pelo menos um oficial médico do exército alemão que está no hospital tropical fazendo estágio. Todo ano. Isso é desde a última vez que eu servi aqui. Então vejo bem, o pessoal está interessado. Estratégia Nacional de Segurança Britânica. Só tem alguns itens. A grande demanda de recursos naturais escassos, metais e terras raras, componente-chave na fabricação de várias tecnologias militares, pode aumentar o prospecto de conflitos globais. Quando ele fala isso, fala de óleo. O Brasil tem mais de 90% da reserva do mar do mundo. E uma das reservas está na região dos Seis Lagos, embaixo do Aterro Indígena. Embaixo? Na terra indígena, aqui na cabeça do cachorro. Então, vamos lá, depois vai na frente. Também, o presidente da Colômbia, ele falou sobre o corredor biológico circular. É Atlântico, só que tem conhecimento Atlântico, Amazonas antes. Só que o corredor ecológico, ele não passa do terreno da França, porque aqui a França é nossa, nós somos. Fazemos fronteira com a França, né? O maior país que faz fronteira com a França. Olha bem. Mas eles são parceiros nossos aí na fronteira, são tranquilos. Com a França, com o Suriname, com a Guiana e com a Venezuela, o corredor não passa em nenhum desses países. O corredor só passa dentro do Brasil. É fácil, né? Você lançar um projeto mundial de corredor ecológico e passa só dentro do Brasil. Inclusive Manaus, aqui do lado de Manaus, o corredor que passaria aí. Eu tenho transparência para mostrar para vocês. É muito fácil se lançar ideias boas, corredor ecológico, tudo isso é muito importante para a preservação da fauna, da flora, etc. Mas temos que ver também os nossos interesses. Os nossos interesses de soberania. Vou falar mais problemas para vocês. Guerra na fronteira. Eu chamo de guerra na fronteira, eu vou falar uma série. Pesca ilegal. Tráfico de armas, nós temos tráfico de armas aqui. Contrabando desse caminho. Desse caminho. E lá em Tabatinga a gente compra, dá para comprar gasolina colombiana de cor diferente da gasolina peruana. Eles vêm de garrafa PET, de cor diferente. Essa é peruana, não, essa é colombiana. Garimpo ilegal. Garimpo ilegal.
Na contrário, o Brasil não é só a área de passagem de cocaína. O Brasil, segundo o maior consumidor de cocaína do mundo. Nós não somos só a área de passagem, nós somos consumidores da droga. E temos áreas de produção no Peru, áreas de produção na Colômbia. E agora a FARC entrou no processo de desarmamento. Começou segunda-feira, já vai ter uma tropa da ONU para começar a receber essas armas, aí a Colômbia, graças a Deus, terminou depois de 50 anos. Nós tivemos aqui um ataque de tropa da FARC, derrotando fronteira, muitos anos atrás nós tivemos um ataque. Agora, e a droga? Quem é que vai controlar toda essa droga? Quem? A FARC não entrava dentro do território brasileiro. Quem vai controlar toda essa produção de droga, a logística da droga? Quem vai? É uma pergunta que a gente se faz Imigração ilegal. Aqui nós tivemos uma entrada grande de haitianos, agora parou, né? Pelo Acre. Tivemos uma entrada muito grande de haitianos. Agora estabeleceu. Migração ilegal, o desmatamento. Meu Deus do céu. Na última operação nossa aqui, Águia, na operação de repressão aos ilícitos, aqui em Roraima, o que foi apreendido de madeira ilegal, não tinha mais condições de tanta madeira ilegal. Trabalhamos junto com o IBAMA. A gente sempre, quando faz uma operação, trabalha com o órgão que é voltado para isso, o IBAMA. É um baita parceiro nosso. Agora, muito desmatamento, muita madeira. Isso aí não é exploração sustentável, porque às vezes, para se retirar uma árvore, um módulo, se destrói um monte de floresta para retirar uma árvore só. O predador não quer saber. Isso aí a gente tem que reprimir. Infrações ambientais, pistas de pouso ilegais. Eu estava num voo com uma aeronave civil contratada e um cara, um piloto civil. Aí nós estávamos indo lá para a área Yanomami. Aí ele me chamou: general, ó, você está vendo, ó, ali tem uma pista legal. Só sabe quando é que vem um piloto aí para trabalhar por mês? Um avião pequenininho aí, um tec-tec, que a gente chama? Ah, ele fatura 30 mil, só para... É isso aí. E ele me falou isso. Essa aí é uma pista legal. É uma pista de galinha. Então é isso. Aí a Força Aérea bombardeia pistas ilegais, o Exército destrói balsa. Eu teria tido fotos, tenho reportagem, tudo isso, uma pena não ter uma pista. E tráfico de animais silvestres. Tem muita coisa disso aqui também. Eu vou dar os valores de animais silvestres que são traficados aqui da Amazônia. Vamos ver se eu tenho aqui. Mais para frente. Mas a principal ameaça aqui da Amazônia é o vazio do poder. Vazio do Estado. Se os senhores pegarem uma foto, aquelas fotos de satélite que aparecem as luzes, né? Vocês vão ver o vazio que é a Amazônia, a Pan-Amazônia. Né? A gente fala Amazônia, é a Amazônia boliviana, equatoriana, peruana, venezolana. E da Guiana, do Suriname e da França. É o vazio de poder. Aí a gente percorre por aí na fronteira e vê que as instituições não são presentes. É o vazio de poder. A extensão das terras indígenas. A demarcação contínua e ilhas. Como explorar as riquezas das terras indígenas? O Estado tem que definir. Tem um dado aqui do IBGE. A área indígena é 13% da área do país. E a área de produção rural do país é 27%. Então, a área indígena é 13%, a área que se produz alimentos no país é 27%. A área indígena é 135 hectares por cada índio. E a área de produção é 23 hectares por cada pessoa que produz. Então temos que pensar nisso também. Eu sei que o índio precisa de uma área grande. Por exemplo, o Yanomami, ele é nômade, ele circula. Ele
vai, ele entra na Venezuela, sai para o Brasil, isso é normal. Agora, cada etnia tem as suas características. Nós temos 200 línguas em todo o país. 200. Se os senhores fossem lá na cabeça do cachorro, lá em São Gabriel da Cachoeira, os senhores veem que tem soldados que falam uma língua, fala banil, outro fala língua geral, outro fala tucano. Soldados, fadados, que falam a língua indígena. E que são brasileiros, que estão servindo a paz. E lá na área Yanomami, lá em Surucupim, o monitor é um soldado que serviu pelo outro Surucupim, ele é monitor no trabalho lá que fez junto ao mesmo de Surucupim. Eu tinha aqui uma fita do Vilas Boas, ele falando, hein? Olha aqui. Vilas Boas acusou 11 americanos de aniversário e Yanomami para tirar a proteção internacional. Ele disse: vocês pensam que eles fazem isso por alunas e Yanomamis? Não. Faz isso porque em Roraima estão as maiores riquezas do reino do mundo. Eles não estão interessados nos Yanomamis, mas nas riquezas que há no subsolo dessa região da Amazônia, e principalmente em Roraima. Sabia? Tem a fita. E aí? Integração ou isolamento? Aqui em Manaus fala muito da transnacional, essa rede que liga Manaus, Porto Velho e ao resto do Brasil. E o problema todo, a rodovia agora tem uma liberação para fazer algum trabalho aqui, porém o assaltamento está proibido. Não se pode assaltar a estrada. Tem várias empresas trabalhando. E o Exército Brasileiro está em condições. Nós temos batalhão de engenharia, que a obra é que acha que sai mais barato. No aeroporto de Guarulhos, né, em São Paulo, o Exército Brasileiro deu mais de 100 milhões de reais na obra. Sobrou. Eu já vi uma empresa devolver aqui nesse país. Uma empresa construtora devolve dinheiro que sobra. Aí Guarulhos sobrou. O Exército devolveu mais de 100 milhões de reais. O engenheiro do Exército está em condições de trabalhar na guerra do Exército. Tem condições, temos batalhões, temos tropas. Tá? É só estar no curso da gente. Temos notícias de desmatamento. Será que o desmatamento do Brasil pode custar 5 bilhões até o ano 2030? Agora nós podemos trabalhar nisso, a repressão. É missão nossa. Dentro da fronteira nós temos condições de fazer isso. Aqui eu tenho notícias da última operação nossa. Agora eu vou falar dos animais silvestres, vale o custo de cada um. Animais para fim científico. Uma jararaca vale 20 mil dólares. Uma cascavel, 1.400. Uma coral verdadeira, 31.300 dólares. Aparece na casa. O tucano, 2 mil dólares. Tem muito peixe ornamental que vai embora daqui, hein? Muito peixe. Agora, a Amazônia é muito grande também. Só vocês têm que saber disso. Tráfico de drogas, já falei. Outra notícia que eu tenho aqui, notícia do jornal, eu tinha tudo isso para mostrar para vocês. Cultivo de coca na vizinha Colômbia dobrou em 2 anos, segundo o homem. Dobrou coca na Venezuela, na segunda Colômbia. Por quê? Porque tem mercado. Agora, eu sou um crítico do problema de drogas. Particularmente, eu trabalhei no Rio de Janeiro nas operações de pacificação lá no complexo da Venda do Alemão no combate ao tráfico de drogas. Os senhores acham que a gente quer se combater só o traficante, né? Eu faço uma pergunta aí para os jovens. Algum dos jovens, vocês já ouviram falar de alguém que começou a fumar maconha porque o traficante foi oferecer maconha? Ou foi porque é um outro usuário?
Alguém foi cheirar cocaína porque um traficante foi oferecer cocaína? Ou foi porque um outro usuário? Só isso fez? Nós, lá no Rio de Janeiro, levando bala de traficante todo dia, sabendo que lá no asfalto está liberado. E nós aqui na Amazônia, reprimindo o tráfico de drogas, de cocaína, de maconha, etc., levando bala aí também. Tivemos aí há pouco policiais federais foram baleados. E aí? Então é uma coisa que a gente tem que pensar. Eu queria que alguém me dissesse que foi induzido a cheirar cocaína porque apareceu um traficante fazendo comércio. Isso aí. Notícia aqui, ó. Colômbia apreende 8 toneladas de cocaína, a maior apreensão da história. Só há poucos dias. E vai indo. Aqui a pressão. A produção da Colômbia tem alguma fábrica? Tem. E com a. Tinha, porque a FARC agora. Quais que são a. É essa a questão. Quem vai fazer dar proteção à produção? Quem será? Esse é o nosso problema nosso, porque a FARC não entrava dentro do Brasil. Tá? Problema. Temos que pensar nisso. E tem a parte da cocaína produzida lá no Bahrein, onde está o Sendero Luminoso, na parte do Peru, que é um pouquinho para dentro, lá de Cusco, não é nos departamentos fronteiros com o Brasil, que é Loreto, o Cajale e Mário de Deus, é mais para dentro, perto da cordilheira. Aí o exército peruano está numa operação numa área, que eles chamam de área de emergência. Tem 3 brigadas de selva trabalhando na repressão ao Sendero Luminoso e ao tráfico de drogas. Eles têm um trabalho. Agora, no Colômbia, eu não sei o que vai acontecer. A Operação Ágata é uma operação de repressão da gente. A última operação, eu tenho o jornal 23 de janeiro de cima. Operação Ágata 11 encerra atividades com uma apreensão de quase 11 toneladas de droga. Vocês querem ver como é que funciona também? Eu vou dar um dado aqui. Uma caminhonete dessas cabinadas, bonitaça, uma diesel. Como é que é feita a transação? Como é que a gente ganha dinheiro? Digamos, como é que o traficante. A caminhonete é roubada lá em São Paulo, cruza da fronteira com, vou chamar uma Bolívia, pode ser, e ela é trocada por. A caminhonete, ela é. Uma caminhonete pode render 500 mil reais. O cara leva a caminhonete, troca por cocaína, leva para o sul do país, rende 500 mil reais. Vai para negócio, como eu digo. Crime organizado. Nós também temos crime organizado aqui. Aqui em Manaus nós temos a família do Norte. No ano passado, 38 mortes aqui. Temos que nos organizar. Vocês estão com calor, hein? Estou mais, hein? Estou mais, hein? Agora eu vou falar da questão energética. Estou acostumado, não tem luz. Nesse pelotão de fronteira tem luz assim, poucas horas por dia, viu? Que é com gerador, né? E aí, gerador é movido a óleo diesel. Óleo diesel você tem que transportar. Tem que transportar. Então você tem que ter um estoque de óleo diesel, tem que ter uma quantidade X. Mas vamos falar da questão energética do Leão Tucuruí que vai para Boa Vista. Que passa na área, vai para o Tucuruí. Uma área que tem uma corrente na estrada, na BR. Que de tarde os vai vir para ali e eles fecham a estrada. Eu falei segunda-feira para uma desembargadora federal que estava lá no CMA, falei assim, doutora, a senhora, depois das 18 horas a senhora quer passar lá, a senhora não passa. A senhora é desembargadora federal, não passa. As Forças Armadas passam. Mas vamos lá, o Leão do Tucuruí. Ia para Boa Vista, vai passar
ao lado. Só que não tem negociação, não está saindo isso aí, pelo menos até agora. E o jornal de 12 de setembro, aqui em Manaus, diz o seguinte: empresa desiste de construir leão de Tucuruí e ainda cobra indenização de 534 milhões. Está vendo? Então, questão energética. Teria condições aí, a energia vem lá, eu falei, lá de Guri, da Venezuela, mas também lá, tá aqui o vazante lá, tá Guri, também o nível está baixo. A Venezuela também precisa de energia. E nós dependemos da energia também. Falei do nióbio, né? É aqui, ó, o nióbio, o Brasil tem 90% da reserva mundial de nióbio. O nióbio, ele entra na indústria aeronáutica, indústria nuclear e indústria militar. Estratégias. Estou aqui na Amazônia? É. É isso. Nós temos reservas aí que são exploradas lá em Araxá, Capim, e aqui é São Gabriel da Cachoeira e o presidente Figueiredo. Vou passando aqui. Infelizmente, eu não vou poder mostrar imagens para vocês. Isso que eu queria. O que vale mais é uma imagem. Isso que marca. Principalmente para os jovens. E nós temos aqui é corações e mentes. Nós temos que levar a imagem, nós temos que saber o que está acontecendo. Temos que ter outras visões. Nós não temos, não podemos ser ovelhas, nós temos que ter nossas ideias, tem que ter contraponto. Não podemos ver e ouvir, saber que é uma verdade o que a imprensa fala. Não, nós temos que ter posição, nós temos que questionar. Olha bem, eu sou militar, hein? E eu, dentro do meu quartel, eu falo, eu quero gente que me conteste, que me diga não, que me diga por quê. Eu sou militar, hein? A gente acha que o militar é bitolado. Não é nada disso. Bem, quais as ações? Eu tenho aqui, ó. O comandante do Exército vai para a Comissão de Relações Exteriores e Defesa Nacional expor sobre a Amazônia com destaque para o déficit de soberania. O general Vilas Boas, comandante do Exército. Vai lá, comandante do Exército. Aqui, a grande operação do Ministério da Defesa, a Operação Águia. Essa é a operação dos ilícitos de fronteira. Para os senhores terem uma ideia, na última operação, aí foram aí duas semanas, nós percorremos 258 mil quilômetros entre rios, etc. Isso dá 6,5 vezes a volta humana. Agora aqui ninguém ganha diária não, hein, o senador? Ninguém ganha hora extra. Ninguém se queixa de estar fora, de deixar a família, hein? O militar é assim. Ele tem que ter prontidão. Militar que não tem prontidão não é militar, é outra coisa. Vou passar agora. E nessa operação lá, teve um encontro histórico lá na fronteira com a Bolívia, lá em Cobija, no Acre. Por quê? Porque nós conseguimos fazer uma operação com o exército boliviano do outro lado. E aí, para surpresa minha e de todos, estava lá a governadora do departamento de Pando. E é uma senhora que estudou em São Paulo na USP. Ela é engenheira química e cursou a USP. Fala bem português. E aí ela esteve na ponte do Rio Acre, nós fizemos uma formatura da tropa boliviana e tropa brasileira, e ela esteve presente para presidir a formatura. Uma coisa histórica, porque a gente vê que o exército boliviano também trabalhando na mesma coisa, na mesma missão. Eu vou falar de alguns projetos que o Brasil, que o exército brasileiro tem na mesma coisa. Nós temos aqui o SISFROM. O SISFROM é o Sistema de Monitoramento de Fronteiras. Ele está começando no Mato Grosso. Ele vai começar no Mato Grosso e vai subir. Rondônia. É um sistema que vamos monitorar toda a fronteira com os sensores.
com equipamentos, com radares, ele está sendo colocado. É um grande projeto federal. Então, isso para quê? Para apoiar as ações, para reprimir o contrabando, desmatamento, narcotráfico, tráfico de pessoas, de animais. E também nós temos uma Amazônia protegida, que é a rearticulação das frotas aqui na Amazônia. Por exemplo, lá em Ji-Paraná, lá em Rondônia, vai ser criado um batalhão de infantaria. Vai sair um batalhão lá de Campos, do Goitacás, lá do Rio, e ele vai para a área da Amazônia, vai para Rondônia. Então é mais uma ação que está sendo feita. Calha-Norte, os senhores conhecem o Calha-Norte. O Calha-Norte ele dá apoio, não é um projeto militar, não é um programa militar. Ele dá apoio aos municípios, às comunidades indígenas. Agora mesmo lá em Maturacá, tem uma pontezinha que liga uma comunidade em Anomami à outra. E essa ponte está destruída. Aí o governo do Exército terminou, foi feito o levantamento de engenharia. O que precisa para arrumar a ponte disso? Da comunidade indígena. Nós vamos pedir recursos do Calha-Norte para fazer isso. Porque lá, prestem atenção, nós não podemos desmatar para tirar madeira para fazer a ponte. O senhor sabe disso. Nós temos que comprar madeira. Uma madeira legalizada. E a madeira vai sair aqui de Manaus, legalizada. Eu não posso chegar na floresta, olhem bem, uma coisa que não dá, às vezes. Eu não posso cortar uma árvore de lei lá perto de Maturacá e empregar na ponte. Eu tenho que comprar ela tem que ser legalizada. O Exército está fazendo isso. Agora mesmo estamos reconstruindo uma ponte lá em Estirando do Equador, terra indígena do Javari, fronteira com o Peru. A madeira saiu aqui de Manaus, foi levada de balsa até lá, uma viagem aí de quantos mil quilômetros. Nós estamos fazendo a nossa parte. Custa caro, mas é dentro da lei. E tenho duas coisas importantes para os senhores agora. O Pró-Amazônia, que é esse que eu falei, que nós estamos levando cientistas, pesquisadores, esse ano mais de 100, eu tive um investimento extraordinário. Para qualquer área. O cientista aparece lá no CNA, chega, mostra o seu projeto. Eu quero ir para Surucucu, eu quero ir para Maturacá, eu quero ir para o Rio Areté, quero ir para São Joaquim, para Cucuí, para Icachoeira, tudo ir. Nós vamos levar. Vai ter uma disponibilidade de uma aeronave, ele vai com o seu material, com a sua mochila, com o seu equipamento. Lá ele vai ter alimentação, ele vai ter saúde, ele vai ter a proteção para que possa trabalhar. É lógico que não vai ser no dia que ele quer. Ele vai querer no dia X? Não. Ele vai ter um aproveitamento da aeronave, porque nós temos que trabalhar com aproveitamento de lugar na aeronave. Porque senão nós também não estaremos trabalhando de forma com a economicidade, com otimizar os recursos. Tá bem? E o outro é a Amazônia Conectada. O senhor já ouviu falar da Amazônia Conectada? Tu sabe o que é, né? Amazônia Conectada é o seguinte. Então vamos ver. Se os senhores forem aqui em Café hoje, ligam o celular para ver se pega o WhatsApp. Vê quantos cabaites tem em Café, quantos tem em Tabatinga, São Gabriel da Cachoeira. É difícil. Difícil para uma pessoa comum. Agora vamos lá. Para o comércio, para a logística, para as escolas, para os hospitais, que às vezes um hospital quer mandar alguma coisa para um hospital aqui de Manaus para fazer um estudo, uma radiografia de alguma coisa. Não tem. Para a justiça, para os tribunais de justiça, juízes que querem se comunicar, às vezes querem ter uma audiência por videoconferência. Lá no sul, os senhores sabem que isso é normal. Então, a Amazônia Conectada é o seguinte. Cabo, fibra ótica, subaquático, ligando os rios da Amazônia com Manaus. E já nós temos um aí que liga Manaus até Feira.
Agora vocês vão perguntar assim: isso o exército deve ter contratado uma empresa americana? Não, foi aqui de Manaus mesmo. A empresa de Manaus, dizem para fazer isso. Aqui de Manaus, o navio foi lançado. É lógico, lançou primeiro aqui, né, ligando as unidades militares, né, aqui em Manaus e lá. E agora, o Tribunal de Justiça aqui, o desembargador, o presidente do Tribunal de Justiça, assinou o convênio com o Exército Brasileiro. E também, nós tivemos aí o ministro da Educação, que também assinou alguma coisa de recursos, em torno de 10 milhões de reais que foi no outro dia. Ronaldo, foram 10 milhões, é isso? Sim, senhor. Tá, 10 milhões de reais para que a gente possa incrementar, para que a gente possa levar a modernidade a todos os povos da Amazônia. Eu falei de vocês, dos nossos dois hospitais, eu tinha mais aqui alguns dados. Eu vou ler um negócio aqui, tá? Para terminar. O Brasil corre sério risco de sofrer perdas de patrimônio, soberania, respeito internacional, liderança regional e autoestima, em face dos desafios que enfrentará por ter negligenciado ciência, tecnologia, inovação, industrialização nacional e defesa por tanto tempo. A cada dia que passa, perdemos parte da Amazônia. O Ministério se faz conhecer essa importante região do Brasil para integrar, desenvolver, defender de outros interesses que não sejam do seu aproveitamento sustentável. Esse é o tema? Estou correto? Está correto, isso. Defender a Amazônia é muito mais do que estabelecer unidades militares estrategicamente posicionadas, com efetivos treinados e preparados para atuar no terreno e com o uso de novas tecnologias. Defender a Amazônia é tudo isso e também criar interrelacionados estratégicos que promovam o desenvolvimento regional. Não há defesa sem desenvolvimento. Pouco desenvolvimento sem defesa. E eu vou terminar falando... Aqui tem uma frase. Todo país tem uma força armada, ou própria, ou de outro país. Nós temos países em outros continentes que têm tropas de outros países. Os senhores sabem disso. Há muito tempo. E que também em outros países que não se falam. E que têm tropas de outros países. Então cabe aos senhores da sociedade definir. O que é das Forças Armadas? Qual é o tamanho das Forças Armadas? O que vocês querem das Forças Armadas? O que elas podem fazer? Na Amazônia nós estamos fazendo. Nós estamos fazendo. Nós estamos em muitos lugares. Não todos, talvez. Deveríamos estar em todos, não podemos. Mas nós estamos presentes. Nós estamos levando saúde, educação, segurança. Levando o Estado presente nisso. Levando pesquisa. Pesquisa agora, olha só. Senador, o senhor já. Eu tenho que falar. Está levando pesquisa. Pesquisa de nacionais. E o exército está aí. Nós estamos aí. Com vários recursos. O senhor vê, aqui nós estamos sem energia. Faltou. E às vezes nós estamos sem energia para economizar. Está vendo? Não vai esconder isso. Não vai esconder isso. Você me compromete. Está bem? Infelizmente, eu falei para o senador, mas eu queria mostrar uma coisa, pelo menos um mapa, mas tudo bem. Mas é assim, a Amazônia é assim. E se o senhor tiver, ó, se há alguma pergunta, eu posso responder. Mas, ó, eu não vou responder nada que envolva política, porque eu tenho minha ética, os militares são a ética, eles não falam nisso. Eu não vou falar.
bem? É isso? Posso já? Eu vou pedir, né, uma boa entrevista. Sua palestra, obviamente, despertou um enorme interesse, como era a nossa expectativa, mas eu vou pedir a brevidade a vocês por causa da limitação de tempo que temos outras vezes. É uma pergunta muito rápida. Então, Vamos fazer um grupo de cinco perguntas, cinco interrogações. General, o senhor descreveu, desenvolveu a questão dos interesses externos aqui na Amazônia. Citou o Rio, o senhor citou palavras do presidente Obama, isso. Variação, inclusive, de avaliação, exato, do presidente Obama sobre isso. É, nós sabemos que agora, este ano, o presidente Obama, visitando a América Latina, anunciou interesse em voltar a ter bases militares na América do Sul, na Patagônia e na fronteira. Então, eu queria saber do senhor o que, que é, e sempre se fala do pré-sal e da esquadra americana no Atlântico Sul, como o senhor analisa esse momento agora, citando, enfim, avaliando, desenvolvendo um pouco mais o que o senhor falou dos interesses externos a respeito das empresas brasileiras. Hinaldo Seixas, um amazônico, né? Economista. Amazônida. Perdão. Rapidamente, partindo da premissa da importância geoestratégica da Amazônia, que foi muito bem aqui levantada e por todos nós conhecida, também de um certo déficit de soberania, que também aqui é mais ou menos estamos todos de acordo, e também com uma manifestação, com uma certa preocupação que o senhor emitiu aí, sobre que existe muita gente pesquisando por aí. Então, dentro desse projeto que está aí, não é uma questão de governo, mas é para a gente ficar preocupado quando existem projetos de privatização do setor elétrico na Amazonas, onde, por exemplo, existem mais de 100 pontos de distribuição, né, de energia na Amazônica, e que poderia cair em mãos de empresas chinesas, americanas, ou o que seja. Vocês fazem perguntas que é fora da minha área. Uma pergunta operacional. O senhor mencionou que um dos grandes problemas é a distância pluvial, diferente da distância aérea. Mas a que atribui o fato de que na Amazônia existem 3 hidroaviões e o hidroavião é desconhecido para transformar os 10 quilômetros em 1 quilômetro? Também essa. Vou responder também. Essa eu já posso responder. Felipe Furnas, Centrais Elétricas. Eu quero aproveitar o gancho das palavras do senador de ontem, que quem conhece a Amazônia são as Forças Armadas. Eu gostaria de saber o posicionamento ou do Exército ou do senhor, se for possível, a respeito de duas questões. A primeira questão é sobre o problema que existe na Amazônia, sobre o conflito de interesse do Estado com interesse particular. O senhor citou o caso do Leão de Tucuruí, mas tem o caso de Belo Monte, tem o caso de São Luís do Tapajós e por aí vai. Eu gostaria de saber a opinião do senhor sobre o ponto de vista estratégico a respeito desse conflito de interesse do Estado e do particular. E a segunda pergunta é como o senhor vê também, sobre o ponto de vista estratégico, a aderência do Brasil, a ratificação do Brasil à convenção da OIT, se não me engano, 169, que trata do direito de autodeterminação dos povos indígenas, em relação, se o senhor considerar imprópria a resposta, tudo bem, mas se for possível, eu gostaria de saber como o senhor vê esse caso, do ponto de vista estratégico e baseado no tamanho, na extensão e na localização dessas reservas. Obrigado. O senhor citou durante a sua intervenção a questão de algumas aldeias indígenas terem terra. É que eu estou sem voz. Algumas aldeias indígenas, inclusive, estariam com mais terra, enfim, do que necessitariam. Eu gostaria que o senhor citasse quais aldeias são essas, enfim, quais tribos são essas e o que, que o Exército propõe nesse sentido. E a segunda pergunta é em relação à estratégia de repressão às drogas. O senhor citou a questão do Morro do Alemão, no Rio de Janeiro. Eu queria saber se o Exército não considera
que atacar o pequeno e o médio traficante, que é o revendedor ali no varejo, na pista, no Rio de Janeiro, enfim, nas grandes cidades. Como é que a falha que acontece nas fronteiras, enfim, e como o exército pode tentar resolver essa questão? Porque atacar na ponta, sendo que está entrando do mesmo jeito, e a gente viu recentemente um helicóptero com 500 toneladas de cocaína, por que só reprimir quem está na favela e o pobre que está ali, enfim, que é muitas vezes levado para as drogas, enfim, para o mundo do tráfico, por necessidade, por não ter um emprego? Posso complementar? Na linha dela... Vou ajudar, estou contigo. Como jornalista, atualmente do nosso Frama, mas trabalhei já cobrindo a área de fronteira, e na tríplice fronteira, para minha tristeza, como cidadã brasileira e amazônica, eu percebi que na primeira época que eu fui, Letícia era a área mais perigosa. E depois de alguns anos eu percebi que Tabatinga passou a ser muito mais perigosa. Ali temos uma tríplice fronteira. E num dos eventos que eu cobri, acompanhei, governador e autoridades, eu mesma senti medo porque embarcações pequenas e bem aparelhadas, distantes, era perceptível a atuação de narcotraficantes, né? E o não aparelhamento do nosso sistema de proteção de fronteira. A gente sabe isso, não é nenhum segredo, não é nada, que eles estão muito mais aparelhados do que essa questão do combater. Então, como é que fica a posição do Exército nesse combate, porque a gente tem visto também, trabalho com voluntário, com adolescentes, e famílias sendo devastadas por causa de situações de droga, crianças de 9 anos, enfim, perdidas já com a arma na mão. Isso tem sido uma constante no nosso estado e imagino que em todas as áreas daqui. E se existe uma possibilidade, uma esperança de conter essa área, porque tudo está entrando pela área dessa tríplice fronteira. Sabe como é que Al Capone foi preso? Por que ele foi preso? Porque ele mandou matar gente? Porque ele vendia uísque? Porque ele controlava a prostituição? Sabe por quê? Quem pegou ele? La Plata, para pegar esse pessoal, é isso aí. A gente tem que rastrear o dinheiro. Isso. Onde anda o dinheiro? É isso? Isso. Aí a gente vai pegar o ganho. Isso mesmo. Tá bem? Então eu concordo com você. Tá bem? Agora vamos lá. Tem que reprimir. Por quê? Porque a droga está vinculada com violência. Será que com pobreza também? A Índia é um país pobre? A Índia é um país violento? Vamos olhar, pesquisa. Então, às vezes a gente fala que pobreza é com violência. Não, a Índia é um país violento. Também é um país com muitos pobres. Agora, nós temos que continuar com a repressão também na fronteira. Por quê? Porque nós temos que muita coisa passa. E é obrigação nossa, está previsto, é obrigação do Exército fazer isso na parte da fronteira. A liberação não seria uma saída? A descriminalização? Não sei, isso aí não. Eu não vou falar sobre isso daí, porque não é. Eu não quero emitir coisas particulares, tá? É que eu estou aqui de um lado, eu não posso falar coisas particulares. O que eu penso? Você tem que falar o que eu posso fazer, entendeu? O que nós podemos fazer é aumentar a nossa repressão. Agora mesmo, até o final do ano, vai ter várias operações de repressão, de desmatamento. E aí nós trabalhamos junto com os outros órgãos. Os outros órgãos que têm atribuição do IBAMA, do PAAN, tá? Isso aí você tem que pedir para o ministro da Defesa. Os países do primeiro mundo têm muito interesse. Começou segunda-feira aqui o Estágio Internacional de Operações na Selva. Temos 21 países aí, temos americanos,
chineses, ingleses, vietnamitas, da Índia, Alemanha, Espanha, Inglaterra, Portugal, Estados Unidos, Canadá. Então, desperta interesse. Todas as operações, como é que nós trabalhamos aqui? Como o Exército Brasileiro trabalha com isso? Então, existe interesse em todos esses países. E as bases americanas? Aqui no Brasil não tem base americana. Eu sei, mas vai ter agora nos vizinhos. O que eu posso te falar é isso. Aqui na Amazônia não tem. Nem o Brasil. Está bem? Chegamos no Brasil, a liderança, digamos, dessa operação de selva, tem algum problema? Tem, o Brasil é protagonista, há muito tempo ele desenvolveu uma doutrina de normas, condutas sobre como a gente opera na selva. Pois é, e exatamente isso, é o tempo, a maturação, a experiência, é isso que tem que ser coisa de longo prazo, políticas de longo prazo. Exato, e por exemplo, a França. Todo ano a França manda militares para aqui, faça o curso do Brasil. Porque a gente tem uma expertise, não é que nós somos os melhores, nós temos uma expertise na sua. Então é isso aí. A clara do. É sua preocupação também, dentro de uma certa preocupação de entregar nossos pontos de distribuição elétrica a possíveis empresas estrangeiras que a gente não sabe se vem. Só distribuir energia, como não é um interesse de mercado, energia no interior da Amazônia, a gente sabe disso, né? Então, tem uma função social do Estado estar aí. E por isso que uma certa privatização, não que sejamos contra a priori a privatização, mas a gente tem que ver uma questão estratégica desse setor, no caso, na Amazônia. É mais um campo político, não vou... Isso aí você não leva a mal, mas nós militares nós temos uma ética assim, né? Mas é preocupante que a gente possa ter pesquisadores assim, na Amazônia, dentro de áreas. Se tu me pedir alguma coisa na área de defesa, como a senhora ali me perguntou sobre as drogas, sobre esse combate, eu posso falar. Entendeu? Posso falar até porque trabalhei 2 anos e meio no Rio de Janeiro em uma operação de pacificação. Olha bem, nós chamamos Operação de Pacificação. No complexo da Penha do Alemão. 250 mil pessoas. Nós entramos com fuzil e o nosso comandante falou assim, nós queremos abolir o fuzil. Nós não queremos mais fuzil aqui. Nós não queremos fuzil, nós queremos andar com arma, uma pistola. Uma pistola é uma arma de proteção. Fuzil é uma arma de ataque. Então a nossa ideia era isso. Tá? E tinha vários projetos lá de escola, até acabar, por exemplo, com o Gato Net. E aí a Oi, essas empresas de TV a cabo, elas proporcionaram um custo menor para as comunidades. Mas a droga não chega no Morro do Alemão, não brota no Morro do Alemão, ela entra pelas fronteiras. Então, assim, é enxugar gelo, assim, que muitas vezes estão enxugando gelo. Mas nós e reprimindo as pessoas parte. Que são vítimas. Outras pessoas têm que fazer a parte. E a senhora falou da família. A senhora faça um estudo para ver as crianças, a maioria das crianças, se elas estão sendo criadas pela mãe ou pela avó. As comunidades carentes. Quem cria as crianças? A mãe ou a avó? Então começa o problema da família. As mães estão presas pelo tráfico. Vamos fazer uma rodada a mais? Antonino, está um pouco em cima da hora. É? Salvo pelo infelizmente, dia. A gente está... É, eu sei. Volta a pergunta. Mais 3 perguntas. 1, 2... Rapidinho. Pode fazer. General, Alessandro Octaviani, professor da Faculdade de Direito da USP. Alguns meses nós estivemos lá em São Paulo com o General Guerra, que é o comandante da região de São Paulo. Santos Guerra. Esse mesmo. E uma das nossas preocupações era com a aquisição de terras brasileiras por estrangeiros, que é uma forma de também adquirir a soberania no outro país, aí via contratos de aquisição. Então, a minha preocupação é justamente com isso. Isso é um ponto de discussão agora, tem uma proposta de revogação do parecer da AGU que proíbe isso e eu gostaria de saber se isso está no radar das Forças Armadas, porque isso é um problema de soberania. Eu, antes de vir para cá, eu era o secretário executivo do ministro
chefe do gabinete de segurança institucional da presidência. Esse assunto é tratado lá. Até para se instalar uma antena de rádio na fronteira, tem que ter autorização lá da presidência. Então, isso aí está no radar. Claro. Isso tem uma legislação que regula tudo isso, instalação de empresa, na faixa de fronteira, etc., propriedades, etc. Está no radar, tranquilamente. Se nós estamos aí, nós estamos andando e observando. Último. Eu já vi a pergunta. Repito a pergunta? Eu me perdi. Tipo. Não, desculpe. Deixa eu repetir. Meu nome é Felipe, eu trabalho em Furnas Centrais Elétricas. Então, eu aproveitei o gancho na palavra do senador, isso, que disse quem conhece as, o Amazonas são as Forças Armadas. E baseado também no fato do senhor ser comandante da Amazônia, paraquedista e guerreiro de selva, então o senhor deve conhecer. O senhor deve conhecer alguma coisa, eu entendo, né? Então, se o senhor não puder falar particularmente, mas que seja a palavra da Força Terrestre, né? O posicionamento a respeito de dois aspectos. O primeiro, sobre a ratificação do Brasil na Convenção 169 da OIT sobre a autodeterminação dos povos indígenas, e isso em relação à quantidade, à extensão e à localização dessas reservas no território. E a outra pergunta é sobre... Hoje tem que tanta coisa. Ah, sim? Pelo monte. Ah, sim. O conflito de interesse entre o interesse do Estado brasileiro e o interesse particular, e o senhor citou o caso do União de Tucuruí, eu acrescentei ainda Belo Monte, São Luís Tapajós e outros empreendimentos que estão havendo esse conflito entre o interesse do Estado brasileiro e o interesse particular. Bom, o problema da questão indígena também. As indígenas contíguas no país, em dois países, tá? A área indígena contígua. É preocupante isso. Bem, preocupante. Mas quem tem que legislar, quem tem que determinar isso é o Estado, não somos nós. É o Estado que tem que definir. Vamos aceitar, vamos autorizar a extensão das terras indígenas. O laudo antropológico de tudo isso tem que ser feito, mas tem que ser feito por pessoas idôneas. É isso aí, existiu, eles necessitam toda essa área. Não cabe, ó, as Forças Armadas legislar, se posicionar contra isso. Nós vamos cumprir, nós vamos fazer a segurança, nós vamos manter a soberania nacional. Por isso que nós temos pelotões de fronteira dentro de terras indígenas. Pode colocar um exemplo. Terra indígena no mar, está lá o pelotão dentro da terra indígena no mar. E estamos lá trabalhando com eles, ajudando. Questão energética, né? A questão energética, para que haja segurança, tem que ter desenvolvimento, né? Então nós temos que ter energia também, porque vários pelotões, várias unidades que nós temos aí na fronteira, nós não temos energia do Estado, temos energia dos geradores. E também isso seria importante para que as Forças Armadas pudessem exercer de forma eficiente e eficaz as suas ações. A energia é importante. Agora, o desenho, como está sendo feito, isso tem agências que trabalham nisso. Eu mesmo, lá no GSI, eu participei de algumas reuniões de Belo Monte. E tem um conflito de interesses. Tem um conflito. O conflito dos indígenas, dos ribeirinhos, da compensação da parte de saneamento, da compensação da parte de saúde, da compensação da parte de residências que tem que ser criadas. Então, tudo isso tem que ser estudado. Bem, ok? Eu não posso falar mais do que isso. Mas eu posso ter coisa em particular. Um exemplo só de... O Brasil está desenvolvendo uma engenharia própria amazônica de construção de usinas a fio d'água com maior... Isso é uma criação nova, sim, nossa, né? E essa ciência geral, amazônica geral, é que tem que ser desenvolvida em todos os campos, e as Forças Armadas certamente vão contribuir muito com isso. Muito obrigado. Acho que o Itaipu está presente aqui, né? Tá. O senhor sabia que Itaipu está levando uma usina de energia solar
num pelotão e numa comunidade aqui na cabeça do cachorro? Tunuí, é isso? Isso. E Tunuí, Itaipu está colocando uma usina de energia solar para um pelotão de fronteira e para a comunidade indígena. Eu acho que até o final do ano estará pronto. Com bateria, inclusive. Exatamente. Tá, então Itaipu não é só energia hidrelétrica, tá bem? Obrigado. Obrigado, professor.